galera, voltando aqui com mais um vídeo, quadro aí pronto pro game. Agora aí, ó, um game entre dois parceiros aí, que estão andando faz pouco tempo, então confere aí. Bom, galera, esse aí foi mais um pronto pro game. Dois parceiros aí que estão andando faz pouco tempo. Como vocês viram aí, o game foi bem disputado. Parabéns aos dois aí. E, galera, se vocês quiserem comprar aí na Kanui, clica aqui no link na descrição. Confira as promoções das peças de skate, tênis de skate também, ó. Tem bastante coisa em conta. Aproveita e usa o cupom aí, ó, LB10 do canal, pra ter 10% de desconto aí ao finalizar a compra. E quero agradecer a marca Rogue, que tá chegando com as camisetas aí, ó, fortalecendo... Monstro aí o canal. Se vocês quiserem acompanhar o trampo deles aí, eu vou deixar pra vocês
na descrição do vídeo aqui também, os links das mídias sociais aí do Instagram, do Facebook, do Twitter, tem o blog também, então confere lá que o trampo dos caras é marreta. É isso aí, se vocês gostaram do vídeo, galera, clique em gostei, compartilhe nas redes sociais, inscreva no canal. Se você já é inscrito no canal, peça pros amigos aí se inscrever, não custa nada. E vamos que vamos, até o próximo vídeo, valeu! We'll be right back.